Isto é meu carro. Vem, vem, vem. É muito difícil. Está cheio de coisas brutais. Isto vira, e vira, e vira, e vira, e vira, e vira, e vira. Ai, oh, ups. Isto aqui, essa parte, está aí onde vem. Vejam. Ai, o meu carro. E esta parte do vento. Oi, oh, ups. O meu amigo! É a boca!